pouquinho. Essa notícia é que miou o carnaval de muita gente que receberia esses produtos aqui na capital. Esses dois homens que foram presos durante uma abordagem, eles estavam com 200 frascos de lança-perfume. A polícia acredita que todo esse material seria distribuído aqui na capital, pelo menos até o período de carnaval. Se você não recorda, no ano passado isso também aconteceu. Mesmo não tendo as festas de carnaval, esse é um período muito comum onde várias forças de segurança acabam apreendendo esse material. Esses dois homens estavam com toda essa quantidade desse material e não deu para dizer que era para uso próprio, porque aí não ia dar. Daqui a pouquinho, Branquinho, a gente vai voltar trazendo todas as informações, inclusive com a equipe policial que abordou esses dois homens, trazendo detalhes de como essa prisão aconteceu. Branquinho. Beleza, já.